pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal. E é isso aí, pessoal. Para quem chegou aí novo no nosso vídeo, né, que não conhece, meu nome é Josmar, eu sou do canal Granja, sou em Maniçoba. E hoje, pessoal, a gente tá indo pra próxima entrega, né? Quem acompanha o nosso canal, em um vídeo anterior, né, a gente fez a entrega do nosso amigo Mauro, né? E do primo dele, né? A gente foi entregar aí dois reprodutores, nosso amigo Júlio César, e uma futura matriz das nossas lá. E agora a gente tá indo para a próxima entrega, que a gente vai estar levando aí três futura matriz. Uma futura matriz foi da rifa, nosso amigo seu José ganhou. E as outras duas foi que ele comprou aí a gente e já tá aproveitando a viagem, a gente tá levando junto, né? Então, pessoal, vamos embora aí mais gente, né? Vamos embora aí para mais um vídeo, né? E continuando aí nessa nossa viagem, né? Então vamos embora, pessoal. Eita, pessoal. E a gente tá chegando aqui em Caruaru, Pernambuco. Passar por Caruaru. E aqui, pessoal, pelo que o GPS tá indicando, ainda falta aí 68 quilômetros daqui lá. Vamos embora, vamos rochar. A tirada foi grande, viu, hoje? Foi rojão, né, Júlio César? Virada hoje foi puxada, não foi? Rodada, viu? Quer dizer, não foi não, ainda tá ainda sendo. Ainda tá sendo, né? Que a gente ainda tá indo pra poder voltar. Ainda aí. É. Seu ele tá ali cochilando, ó. Eu tô de viagem, pra ser São Paulo. Seu ele tá ali só cochilando, ó. Vai chegar, que a gente pode dizer. Chegar, hoje a tela foi grande. É. Mas fé em Deus tá dando tudo certo, tá, né, gente? Tudo que faz é o que bota, né? É. Tá isso aí. Barriguinha cheia, né? Comemos um cuscuzinho ali ainda agora, não vem? Eita, seu Silvio de lá, o primo lá de nosso amigo Mauro. Gente boa, fina, abração, seu Silvio. É isso aí. A gente tomou um cafezão de louro lá, limpicinha, com ovinho, cuscuz e leite. Eita, foi bom demais. A gente já tá com o bucho forrado, pessoal. Então vamos seguir viagem. E a gente tá passando aqui em Belo Jardim, Pernambuco. E a gente vai pegar ali destino a São Bento do Una. É antes de São Bento do Una, né? A entrega que a gente vai fazer. É, esses animais, pessoal, que a gente tá levando é para o nosso amigo José Alves. É, José Alves, ele tá no Rio de Janeiro, pessoal. Ele foi sorteado aí na nossa rifa. E adquiriu também mais dois futura matriz, né? Então ele tem planos de vir morar aqui na região aqui, no Nordeste. E ele já está iniciando aí na criação do suíno. É, lá onde a gente vai estar entregando esses animais é a casa do pai dele, né? E a gente vai estar levando esses animais para lá. E é isso aí. Estamos bem pertinho. Falta aí. Para o que a gente já rodou, estamos perto, né, Júlio César? Estamos no quintal do nosso amigo José, né? A gente já rodou aí mais de. Eu acredito que. Aqui, ó. Fala, bandido. A gente já rodou aí 228 quilômetros, pessoal. Isso foi a quilometragem que a gente já rodou hoje. Quando eu saí de casa, eu zerei aí o relógio aí, né? A quilometragem. Em Urias, baixinho. Então a gente já rodou essa distância aí, 228 quilômetros. Então, vamos embora. Vamos arrochar, né? Com certeza, né? Pegar a pegada. 3. Faz uma entrega aí, velho. Júlio César e Josimar. Mais uma entrega aí. Eita! Tudo bom, Jô? O pai do dono dos porcos aí, ó. Toma já.
Assuma aí que... É o pai de José, né? Como é seu nome? Eita! Graças a Deus chegamos. Meio distante, mas nós chega, né? Depois que inventaram esses bichos de quatro rodas... A gente vem de... Puxinanã, vizinha Campina Grande. É longe. Meu Deus, pra cá. 200 e... Eu tava olhando ali, a gente rodou uns 240 quilômetros. Campina Grande não é depois de Caruaru, não é? É? De Caruaru. Eu não sei não, eu andei por ali até chegar no Recife. Que eu fui roçador daquelas coisas, aqueles arames da Celp. Sei. Mas... Eu nem sei onde é que eu... Sim, teve uma vez que nós passamos em Moeiro do Norte também. É, mas Campina Grande é destino para João Pessoa. É longe. Paraíba, né? Paraíba. Então talvez levou os pequenos, levou na mão. Na mão, né? Tem uns aí que dá para ir na mão. Agora aquela maiorzinha vai tangendo. E era da Iacorra. É. Pois é, para nós. Ó, e o pai de São José. Aí José tá na. Nunca tomara. É no Rio de Janeiro, né? José tá? É. É José, né? O nome dele? É. José Alves, né? Chovendo, só quem tá assim é bom de tangendo. É, dá pra ir tangendo. Não é? Tá. Eita, pessoal, a viagem foi longa, mas graças a Deus nós chegamos. Olha. Uma já foi. Duas já foi. Parece que ela já sabe o caminho. Três. É, porque eles ficam agoniados, né? Passar de sol. E foi, chegou outro, foi. Não, eu não tinha um, depois daquele primeiro, um já foi livre, As bichinhas são domadas, já sabe o caminho, aí, ó. É de longe. Garanhões é aí pertinho, né? É porque eles estão vendo o capinzinho, viu? Capinzinho desse verdinho aí. E é? Aí quando tem uma pessoa pra comer, mais eu. Pra matar as bactérias, é? E ela não gosta não de carne de porco? Ela não come não. Sim, sua esposa, né? Ah. E ali é granja, né? De... Ali é de frango, é? É, ali é gaipão de granja mesmo. Granja de frango. Mas não é meu não, é o vizinho aí, né? É geral, mano. Mel que dá no... Quando meu menino é comprar um terreno grande para viver aqui no Recife. Ele tem vontade de vir-se embora, não tem? Tem. Olha, eu conheço o mundo todinho, não precisa nem viver hoje em Pernambuco. É, né? Hoje você for trabalhar, chega aqui, tem que chega em São Paulo, passa por aí, você não parar. É verdade. E aqui, olha o som aí. Parado, porque não tem muito trabalho. E é, rapaz. É. Só paga o salário. Só paga o salário.
tá vendo que vocês ele realmente, e era longe, viu, pra trazer na mão. Se fosse pra trazer na mão, era longe, hein, velho. Olha, casinha nova. Eu já fiz limpeza aqui, não sei quantas vezes. E foi? Eu ia lavar de novo. Eu já lavei com água com sabão. Mas seria bom depois o senhor pegar. E aí os pequenos o senhor botar pra cá. Dividia, né? É, porque só tem que ser pra mexer com panela. Eu tô procurando a jacara, tá? Eles estão com sede, viu? Eles estão com sede, gente, sabe? Olha a água aí. Tem água aí, né? É. Eu não vou botar muita água pra eles agora, não. Olha, eu fiz limpeza lá e fiz aqui, ó. No caso, o senhor já cria, né? Eu até levei a pedra de queijo de couro, que... Me dá até fastidio. No caso, o senhor já vinha criando, né? Já, eu já criei desde o menino que eu criei tudo. E é? Aí. Eita, sombra boa, né, Júlio César? Sombra aqui, são boas. Eu nunca passei. Agora, não sei, vai, essa porta vai ser para produzir, eu não. É, são matriz. Duas, são todas três, são futura matriz. A vontade que eu tenho é de criar a porca para produzir. É, pronto. Essa daqui, ó, essa maior foi que ele ganhou na rifa. E essas outras duas aí foi que ele comprou. Aproveitou a viagem, né? É. Sebastião, a gente vai seguir viagem, viu? Queria agradecer aí pela recepção. Muito obrigado, viu? Gostou do animal? Gostei demais. Top demais. Quer mandar um abraço para José? Ele está assistindo a gente lá, lá no Rio. Tá. Dê um abraço a ele. Deve ter uma atenção. Eita. Eu tenho 100, mas ele é o caçula. É o mais novo, né? Trabalhador, amigo de todo mundo. Todo mundo gosta dele. Quando ele chega aqui, é uma festa aqui. O pessoal de Petrópolis. Todo ano ele vem fazer a visita aqui, todo né? Todo ano ele vem. E ele não vem mais cedo, porque ele é construtor de prédio, de, e é, né? De obra. E a vontade dele, pelo que ele estava falando para mim, é de vir... Trabalha dia e noite. Ele, batalhador. Ele ganha... Eu estou pensando que ele ganha mais de 10 salários. Mais de 10 milhões no mês. Aí o homem é gastado. Então tá aí, José. Olha aí, seu pai aí... Tem orgulho de você. O pai sempre ele tem um prazer de falar do filho, né, seu José? E com tem certeza, casa, José, tem ele... a casa dele, tem um apartamento. Eu tô pensando que ele tá começando umas 10 moradias lá. Graças a Deus, né? E o homem gosta de trabalhar. Ele é pastor de crente. E é? Coisa boa, rapaz. Ele é mulher. Então, seu José, na verdade, seu José não. José tá lá ouvindo a gente... Tá aí, José, seu pai aí, ó, mandando um abraço, a bênção, né? Que você seja abençoado aí onde você esteja, né? E a gente vai seguir viagem, pessoal. Olha, o pai se emociona ao falar do filho, né? É, rapaz. Ontem eu peguei me lembrar dele, no almocei, quando eu mexi um comerzinho, que eu me lembrei dele. Aí eu não pude comer. Deixei pra depois, não comi mais. É saudade demais, né? É amizade que eu tenho a minha cidade, quatro mulheres e dois homens. É. Agora, os dois estão lá, o dono dessa casa aqui, que nós fez essa casa pra José, pra o João. Aí o João não terminou a casa, que ele não tinha dinheiro. E ele foi pro Rio de Janeiro e São Paulo, primeiro que José. Mas vocês sabem mais que eu, cada cá para o que busca. É verdade. Não é? Porque eu aqui, o que eu trabalho aqui, não é nem meu, é do povo, quando que precisa. É. E não me falta nada. É. Pode é assim, chegar né? aqui um agora, disser, eu preciso de tanto, eu digo, olha aqui. Tá na mão. Se tiver, eu não posso pagar, eu digo, Deus foi quem me deu. É assim. Então... Eu faço uma feira aqui, eu nunca como só, não.
porque quem come só se engasga. É verdade. O pobre tem um gole inteiro. É. Aí em todo canto que eu andei, andei em São Paulo, andei em Paraná, andei no Sertão, andei no sul de Pernambuco, no sul de Alagoas, eu não posso ver o outro dizer que a pessoa está com vontade de estar sem o calçado, ou sem uma roupa, ou para comprar um remédio e ter o dinheiro. A gente, quando faz o bem, só recebe o bem. O bem. É aquela coisa, né? O que a gente faz, a gente... Aquele que planta, colhe, né? Se planta o bem, colhe o bem. Se planta o mal, colhe o mal, né? Então, muito obrigado, viu? Fico grato demais. E a gente vai seguir viagem agora, né? As ordens. Tá os amigão ali, ó. Doido pra pegar a viagem, né, Júlio César? Então, brigadão, viu? Então é isso aí, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo, né? A gente vai estar seguindo viagem de volta pra nossa casa. E se Deus quiser, Deus vai com a gente pra gente chegar em paz e mais uma viagem aí tranquila, né? Agradecer a cada um de vocês que tem acompanhado ao nosso trabalho, né? Tem assistido aos nossos vídeos. E é isso aí, pessoal. Desde já aí o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Valeu? Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.